E aí pessoal, beleza? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje estou aqui com um patinete elétrico bem interessante para gravar para vocês, que é o Dualtron Spider, tá? É um patinete elétrico de alta performance, tá? Na verdade, assim, dá para considerar de alta performance porque ele tem uma potência muito grande. São dois motores totalizando 3.000 watts, tá? Só que ele é considerado intermediário ainda, viu? Comparando com o Thunder 2 que tem ali dentro, né, que chega a 10.000 watts de pico. Esse aqui é um patinete de alta performance, porém ali mais ou menos intermediário, tá? E é um patinete maravilhoso. Dualtron é uma marca muito boa, então tem muita qualidade, tá? E aqui nós temos o motor dianteiro, motor traseiro, pezinho. Ele tem aqui duas portas de carregamento. Ó, o avião. Padrão do vídeo, né? Agora, ó, o padrão do vídeo aqui é sempre ter um avião passando, né? E, cara, não tem muito o que dizer dele. É muito potente. Ele chega a 75 km por hora, em média, tá? Então, uma velocidade bem alta para um veículo assim, com uma rodinha relativamente pequena. Freio a disco mecânico atrás e na frente. Tem muita frenagem. Tem aqui o damper, né? Que é esse acessório que você inclui aqui no patinete, que ele serve para dar mais estabilidade, né? Quando está em alta velocidade, o patinete começa a querer desestabilizar. Isso aqui serve para manter seguro, né? Quando você está numa velocidade mais alta. E tem suspensão dianteira e traseira, suspensão de altíssima qualidade, ele é dobrável. Ó, tem o LED aqui na haste, muito legal. Vou focar aqui. Buzina, iluminação. E uma coisa bem legal dele é isso aqui, ó. Esse quadradinho aqui é um leitor de biometria. Ele só liga com a biometria do dono ou de quem está cadastrado, tá? Então isso é muito bacana. É bem seguro. Eu achei um acessório aí que dá uma valorizada no produto, né? Você falar que o acionamento dele é por biometria, eu acho que fica bem legal. Uma coisa bem legal para ter um produto, ainda mais desse porte aqui, né? desse preço. Iluminação dele aqui traseira, tem aqui na frente também. Aqui na frente tem um LED que ilumina o chão, né? Isso, eu acho bem importante você ter isso. Ele ilumina o caminho, né? E aqui a gente tem o farol que ilumina aqui a parte da frente. Então tem bastante iluminação, tanto para segurança quanto para você enxergar o caminho e para as pessoas te enxergarem, né? Quando você estiver andando à noite. Então é isso, galera. Não tem muito que falar dele. As informações técnicas assim de bateria, vou deixar uma lista aqui na descrição, né? Toda a ficha técnica desse patinete para vocês verem. A bateria dele, se eu não me engano, deixa eu ver aqui qual que é a tensão da bateria dele. Tá guardando 3%. 1.100 km rodados. Olha o avião. 1.100 km rodados. Bom, essa bateria aqui é de 60 volts, tá? Então carregada ela fica com 67. Então 60 volts e mais ou menos 17 amperes hora, se eu não me engano. A bateria, uma capacidade legal para um patinete desse, né? Questão de durabilidade. Autonomia eu vou deixar tudo aqui na descrição também, que eu não lembro agora. Velocidade máxima eu já falei, 75 por hora. E a bateria tem uma descarga absurda para poder chegar aí os 3.000 watts que o motor puxa, né? Da controladora. E o interessante é que recentemente me perguntaram aqui no canal sobre colocar dois motores em apenas uma controladora. E geralmente não é possível fazer isso. Até funciona, mas funciona muito mal. Então tem que ter duas controladoras para você ter dois motores, entendeu? Para funcionar certinho. E esse patinete só tem uma controladora, né? Uma caixa, na verdade. Só que dentro dessa caixa tem duas placas, entendeu? Então são duas controladoras em uma caixa só, tá? Então realmente tem que ter duas controladoras para poder ter dois motores, tá, pessoal? A imagem do vídeo não tá muito boa porque eu tô filmando com o celular, a minha câmera infelizmente acabou a bateria. Então acabei gravando aqui com o celular, o áudio não sei como é que vai ficar, tá? Peço desculpas, mas é a oportunidade que eu tive de gravar com esse patinete, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês no outro ângulo. Essas
Ele tem um guidão de bike mesmo, né? Achei legal isso. Parece mesmo um guidão de bicicleta. E é isso, pessoal. Não tem muito o que dizer dele, é um patinete monstro. E agora, vamos lá dar uma voltinha aqui nesse monstrinho, para vocês terem algumas impressões. Eu não vou acelerar muito, até porque não tenho tanta prática em andar em patinete assim tão potente. Então, só para vocês sentirem um pouquinho aí do que esse patinete tem a oferecer, beleza? Então, bora lá. Bom, galera, vamos lá dar uma volta nele agora. A câmera carregou um pouquinho. E galera, só corrigindo uma coisa que eu falei, esse patinete aqui, ele não é de alta performance, ele é o patinete de entrada do Dualtron. Só que a Dualtron, olha lá o Pedro, o que acontece, a Dualtron só faz patinete de alta performance, então o patinete de entrada deles, no caso é esse, já é bruto, entendeu, é muito forte. Ó, tô no modo 1 aqui, porque eu tô com medo ainda de andar, tô meio com receio, e tipo, ele já me joga pra trás, tá vendo, na potência 1. Mas ele é bem mais tranquilo de andar do que o Thunder 2, com certeza. O Thunder 2 ele sai estacionando muito. Ó, aqui eu tô na potência 1, tranquilinho. Velocidade baixa. Mas é muita arrancada. E falo pra vocês, isso aqui sobe qualquer ladeira que você imaginar. É muita potência mesmo. Vou parar um pouquinho aqui. Nossa, o painelzinho dele. Essa câmera não vai descarregar. Bom, vamos lá. Agora eu vou colocar na potência 2, tá? Olha isso, mano, é muita potência. Cara, tipo, a diferença do patinete para qualquer bike elétrica é muito na arrancada, né? Porque a rodinha é pequena, é muito torque. E as controladoras de patinete sempre são onda quadrada. Onda quadrada gera mais vibração do motor e tal, um pouquinho mais de barulho. Só que muita arrancada. A controladora de onda senoidal, ela tem muita, ela sai bem mais suave, a aceleração dela é um pouco mais lenta e bem menos barulho no motor. Mas no caso do patinete isso não é um problema, porque o barulhinho que gera no motor, o ruidinho é até bonito de ouvir, sabe? Como é um motor pequeno, agora na bike, controladora de onda quadrada gera muito, muito ruído. Então, ó, ainda no modo 2. Eu não vou nem colocar no modo 3 porque eu não tenho muita coragem não. Ó, vou virar aqui. Cara, é muito divertido de andar nisso, cara, de verdade. E será que eu vou mudar o nome do canal? Agora vai ser Sherman Patinetes, quem sabe. Mas cara, a arrancada disso aqui, fala pra você, deixa muita moto pra trás, viu? De verdade. Bom, dá mais uma volta. E agora eu peguei confiança. A suspensão dele é uma delícia. Bom, galera, gostei da coisa, hein? Agora eu tô achando que eu vou tentar o modo 3 aqui. E lembrando, galera, tô testando aqui a arrancada dele, tá? Mas não tô passando da velocidade das vias, tá? Tô tentando manter. Ó, agora chegando ali na avenida, eu vou voltar ao modo 3. Beleza, modo 3 agora. Nossa, o bagulho fica bruto. Ó. Ó, beleza. E cara, tem que ter um baita equilíbrio, jogar o corpo um pouquinho pra trás, sabe? Porque senão o freio te joga pra frente. Ó, na hora que vai frear eu dou uma baixada. Ele chega facilmente em 60 por hora, que é a velocidade da via ali. E se segurar mesmo o acelerador, tiver numa pista reta ali. Ó, uma motinha dessa, por exemplo, aí, ó, uma NMAX, se eu pegar aqui na arrancada, sai junto, de verdade. Lógico que ele não chega na velocidade da moto, né? A moto chega mais 100 por hora. Mas na arrancada, no 0 a 50, 0 a 60, cara, o motor elétrico é incrível.
Agora deixa eu voltar aqui pra EMU. Ó. Cara, é muito bom de andar nisso. Tá aí o monstrinho. E assim, ele é um patinete pequeno, sabe? Médio, na verdade, né? Questão de tamanho, peso. É um patinete que é bem portátil, eu achei bem legal mesmo, né? Só que assim, igual eu falei, FS1 é um patinete de entrada, muito bom, que eu gosto também. E só que isso aqui já é um patamar bem acima. Muitas coisas diferentes, tipo freio a disco, são dois motores, 60 volts. Olha o doido aí. 60 volts, muito mais bateria que o FS1. Tudo é muito mais sofisticado, entendeu? E importado. Então, veículo elétrico tem pouca quantidade importado. Então, pessoal, muita gente reclama do preço, fala que é caro, mas galera, tem que entender isso, que tudo que é exclusivo, tudo que tem pouca quantidade, que é sofisticado, não adianta, é caro, pessoal, importado. Não tem como. Por enquanto, os preços dos veículos elétricos vão continuar altos, não tem o que fazer. Mas assim, esse patinete aqui é fantástico. Esse aqui, ele tá usado apenas 1000 km rodado. Tá bem novinho mesmo. E ele também vai estar à venda aqui na EMUVE, tá? Então, se você tiver interesse de adquirir, eu vou deixar as informações dele, o contato aí na descrição, beleza? Então é isso. Dá lá. Valeu. Cara, a bateria da câmera vai acabar, mas eu vou dar mais uma volta nele, mano. Gostei demais. É muito bom, cara. De verdade.